pro outro lado, Deus gente. Tentado, Uhul, vou Deus fala só conseguir. pertinho. Ela não se afasta, ela não invade. Muito bom. Muito lindo. Daqui eu vejo uma azão já. Ela foi? Ela andou? Não. Ela que disse que eu ia junto. 140 reais, 40 reais. Thank you.
sabe. Ele não foi soltado de novo. Da linha do trem. Passava lá, agora. O homem não conheceu muito o ser humano, né? Um dia ele aprende. O sofrimento não vai aprender. Sabe Deus comigo, né? Na porta. Ó, que essa. E achando que era bem. Que a tá dentro do mar, fizeram. Ele invadiu lá na natureza. Invadiu. Tomou o que era da natureza. Até aqui. Eu digo uma coisa, é aqui. Oi. Não é essa, não é do homem. Não é do homem, da natureza. Tem que dar pelo menos um metro. Porque tá muito comprido. Praticamente. Eu fiz a moção facultada no FESP de São Paulo. FESP aqui em Santos. Eu fiz aqui, ó. Tudo isso aqui tá tudo errado. Tudo errado. E aí, o povo comprou. Não tem valor nenhum, vai vender também. É. Quem conhece, quem conhece não compra. Eu não compraria. Ó, vem uma onda gigante aí. Já é. Até aqui ela entra. Porque ela me pede licença. Ó, minha enteada fez uma casa em cima da casa do pai dela, né? Aí pôs telha, pôs laje, pôs telha e não pôs janela, né? Deixou as janelas abertas, tá esperando Deus dar aí, já tem 3 anos. Gente, pôs janela nessa casa, gente, chove muito, gente, o vento. Esses dias agora em fevereiro, agora no carnaval, eu tava aqui na praia, gente. Era a sorte que estava em casa. O Beto chegou dentro da casa dela, chegou a casa dela todinha. E por sorte que eles moram lá mais de 40 anos, são conhecidos. E os inquilinos são bons demais, os vizinhos são bons demais. Aí ela reclamou, ah, meu Deus, por quê? Eu falei, por quê? Pronto, o Beto ia sair. Se você não pôs janela, você ah, bravo. Tá. Se tinha uma janela, ele batia ali, ele subia e passava por cima. Agora você deixa tudo escanchado, tudo aberto. Mas da janela, a natureza tem que respirar. O animal tem que respirar. Mas ele acha que só ele que é ser humano, tem que tem direito. Eu falei, não, tá certo. As portas abertas, a área aberta, duas janelas abertas. Vocês não puseram uma calma, vocês não puseram uma proteção de nada. O feito entrou, meu filho, ele tinha que sair pra mim. O que ele fez? Levantou as telhas e saiu. Licença, a natureza de Deus, pede licença para ninguém não. Não sei que agora você comprou novas telhas, aí você primeiro põe suas janelas e suas portas, né? Porque a janela pode...